Olá. E a presidenta Dilma Rousseff cumpre agenda nesta terça-feira em Minas Gerais. Entre os compromissos, a visita às obras de modernização e duplicação da linha férrea entre Belo Horizonte e Sabará. Então vamos ao vivo a Belo Horizonte, onde está o repórter Adilson Mastelari. Bom dia, Adilson. Bom dia, Adriana. Esta obra, como você já citou, que vai ligar Belo Horizonte ao município de Sabará, é uma obra muito importante para essa região. Ela tem uma extensão de 8.300 metros, portanto, pouco mais de 8 quilômetros, e vai beneficiar uma população de aproximadamente 250 mil pessoas em mais de 10 bairros. E para falar mais sobre isso, para a gente ter mais detalhes, eu vou conversar agora com o Ivan Montenegro, que é o diretor de implantação de projetos da Vale, que é a empresa que, junto com o governo federal, está realizando essa obra. Que benefícios ela vai trazer para a região? Bom dia. Essa é um trecho crítico da ferrovia, muito importante para o país. Liga três ferrovias importantes, a Vitória Minas, a MRS e a FCA, a antiga rede ferroviária. E por aqui passam grande parte da carga transportada e passageiros que usam essa ferrovia. Então são cinco passagens de nível que estão sendo eliminadas, viadutos rodoviários e ferroviários, e vai beneficiar toda essa população da região. Vou até pedir para o cinegrafista Rodrigo Brandão mostrar para a gente. Nós estamos num ponto alto onde a presidenta vai acompanhar essa obra. É um viaduto onde vai passar a linha férrea. Ali embaixo, a avenida, onde tem uma passagem de nível. E é exatamente nesse ponto que vai ser eliminada a passagem de nível. O trem vai passar por cima e o trânsito com veículos, com carros, caminhões e ônibus vai passar por baixo para trazer um benefício para o trânsito. É isso, Ivan? É isso mesmo. Hoje a gente tem uma passagem de nível aqui perto e esse viaduto de 34 metros já está pronto, vai ser entregue à população ainda esse ano. Fica aqui junto ao campo do Popeia, que também vai ser totalmente reestruturado e devolvido à população quando as obras terminarem. O trecho total de pouco mais de 8 quilômetros vai levar um pouco mais de tempo? Sim, as obras vão até o final de 2014. O valor total dessa obra? Nosso convênio com o governo federal é de 215 milhões de reais. Agora, por aqui passam trens de carga? Sim, trens de carga, com carga de todo tipo de carga, soja, produtos siderúrgicos, minérios. Então, grande volume de carga. Quer dizer, boa parte da riqueza do país passa por aqui. Passa por aqui. São 5 mil quilômetros de ferrovia de um lado, da rede ferroviária, antiga rede ferroviária, operada pela FCA. E a Vitória Minas, que é a ferrovia mais eficiente do país. Obrigado pelas informações. E daqui a pouco nós voltamos com mais informações. Lembrando que dentro de alguns minutos a presidenta Dilma Rousseff já deverá estar por aqui para acompanhar o andamento dessas obras. Adriana. Obrigada, Adilson, e nós voltamos a qualquer momento com outras informações. NBR, a TV do Governo Federal.